Loucas Aventuras de Elvira. Não fechar a conta. Eu quero o meu senhora dinheiro. Senhora Elvira, o zelador quer receber. E quando eu passo a noite no quarto de um homem, é melhor que ele me pague. Eu quero o meu dinheiro. Por favor, fica quieta e dorme. O que ele vai fazer? Nos matar? Aqui está Jürgen. Eu quero meu dinheiro agora! Quero meu dinheiro! Me dá o meu dinheiro! O meu dinheiro! Eu quero meu dinheiro! Onde está o meu dinheiro? Ups! Agora eu vou te pegar! Volte aqui! Não fuja! Você tem que me pagar! Sua vingarista! Volte aqui! Volte aqui! Eu vou te encontrar, você não vai fugir. Eu quero meu dinheiro, quero meu dinheiro. Carpatus, 1851. Está ficando cansada? Não, senhora. Mas eu estou, pode parar. Zuzu, eu achei que havia lhe dito para pagar o repulsivo zelador. E com o quê, senhora? Com a minha beleza? Amiga, você teria com o quê? Querida, você não poderia ter feito alguma coisa para pagar pelo nosso quarto, lavar pratos, cavar buracos? Tem razão, senhora. Zuzu, eu quero te dizer que deveria estar agradecida por qualquer trabalho, não importa quão simples seja, porque eu não posso. Sou uma humorista profissional e tenho que poupar cada grama do meu esforço para o meu público. Por acaso sobrou algum salsichão? Esse salsichão é bom. Pena que você está de regime. Eu estou. Espera aí. O que a senhora fez? Você chamou um táxi?
Espera um pouco, careca. Espera só um minutinho. Esqueci meu estojo de maquiagem. Olá, eu posso oferecer uma carona, senhoras? Bom, depende. Sim, eu gostaria muito. Isso depende. Para onde vai, marinheiro? Vou para o norte para visitar um cliente. Quem sabe poderia oferecer a você e sua servente um pernoite. Isto caso não tenham feito outros planos. Bom, outros planos? Nenhum. Muito bem, então podemos ir. Por favor. Eu sou o Dr. Bradley. Dr. Bradley Bradley. Ah, você era tão bonito que sua mãe lhe deu seu nome duas vezes. Elvira é o meu nome. Entretenimento é o jogo. Eu quero tornar realidade o maior sonho da minha vida. Abrir um teatro de revista parisiense de fama mundial. Eu sei. Sabe? Sim, lógico. Sua reputação a antecede. Que horror, odeio quando isso acontece. Eu não lhe devo dinheiro, devo? É claro que não. Eu encontrei o seu cartaz na vila. Certamente. E devo dizer que é uma imagem bastante excitante. Sim, é uma semelhança boa, não é? Perfeita. Que tipo de médico você é, bonitão? Ah, eu sou o psiquiatra. Ah, ótimo, porque os meus pés doem muito. Fascinante. Eu acho que, quem sabe, poderíamos arranjar uma apresentação particular. Que sorte é sua que eu tenho os meus próprios airbags. Desculpe. Eu estou ansioso aguardando o próximo buraco. Obrigada pela carona, Doc. Mas eu tenho que continuar a pé. Ninguém me disse que seria assim que eu pagaria a minha passagem. Ei, cocheiro, o que está acontecendo aí em cima? Responda, seu inútil! Bem-vinda ao Castelo Helsubus. Que alegre. Lady Helsubus, deixe-me apresentar-lhes Elvira.
Encantada, eu acho. Por favor, me desculpe, senhora. É que a senhora... A senhora... Sim, a senhora... O quê? A senhora é bonita. Ah, nossa, obrigada. Por favor, entrem. A senhora e a criada vão ter coitado. Muito bem. Pedirei a criada para preparar os quartos. Espero, senhora, que sua estada aqui seja confortável. Seu casaco, senhora. Suas luvas, senhora. Seus sapatos, senhora. Parem com isso. Normalmente eu sou paga para esse tipo de coisa. Você sabe quando senhora, eu... Senhora, por favor, eu lamento, mas é necessário. O meu marido sofre de uma deficiência aguda da audição. Os sons que são comuns para a senhora e para mim golpeiam a cabeça dele como facas. Tem certeza que ele é bom da cabeça? Os sapatos, por favor. Zuzu, poderia me ajudar? Lady Helsubus, poderia informar a Lord Helsubus que ele tem convidados? Alguma coisa me diz que ele já está sabendo. Até aqui tem crítico. Querida Elvira, permita que lhe apresente Lord Vladimir Helsubus. Muito prazer. Ai, ainda nem nos conhecemos. Oh, desculpa. Ei, bonito paletó. Quem disparou contra o fogão? Em breve, Elvira será a melhor animadora da parada gay. Mas os homens também gostam de mim. Brincadeirinha! Mas não, é sério. Não! Não pode ser! Não! Não! É, prazer em conhecê-lo também. Quem é o almofadinha de vestido? Ele já deve ter visto seu show. Sim, senhora. Elvira, não se assuste. É só o castelo se acomodando para o anoitecer. Vamos. Hora de ir para a cama. O pessoal da vila diz que esse castelo é mal assombrado. Ah, deixa para lá. O povo gosta de falar.
Este castelo e seus ocupantes estão amaldiçoados. Está no sangue da família Helsugus. Faz com que eles façam coisas esquisitas e anormais. Parece divertido. Lucian Helsugus, o tataratataravô de Vladimir, foi um sádico e assassino. Milhares de almas inocentes morreram vítimas de suas torturas nos porões deste castelo. Credo, belo hobby. Capitão Theodor Helsugus, avô de Vladimir. Contrabandista, escravagista, mentiroso, péssimo dançarino e travesti. Que esquisito. Travestis são geralmente grandes dançarinos. Cuidado, os tremores parecem ter causado danos. Não diga. Alguém já ouviu falar de massa corrida? E por último, mas não menos importante, Lady Duda Helsugus, mãe de Vladimir. Vagabunda, prostituta, sedutora, um só homem não era capaz de satisfazê-la. Estou te ouvindo, vovó. Muito bem. Eu a levarei ao seu quarto. Este era o quarto dela. Dela? Dela quem? Elura, a primeira esposa de Vladimir. Ninguém colocou o pé aqui dentro desde que ela se foi. Ai, credo, tem certeza? Você poderia acender um fósforo, abrir a janela? Amanhã fará exatamente 10 anos que Elura morreu. Eu pensei ter ouvido algumas vozes e eu... Qual é o problema dela? Não se preocupe com ela. Faz isso com muita frequência. Como pode ver, ela não está bem. Quem é a garota? Esta infeliz criatura é Roxana Helsugus, sobrinha do Lorde Helsugus. Ela também sofre com a maldição familiar dos Helsugus, que tem arruinado muitas vidas, incluindo a de Elura. A belíssima e infeliz Elura. Devo dizer que a semelhança entre vocês duas é extraordinária. Por isso o choque de Vladimir quando a viu. Deus! Não é só isso? Nós duas estamos usando até o mesmo esmalte de unhas. Verdade. Que extraordinário. Bem, está ficando tarde e amanhã de manhã viajo a Paris. Tem que viajar tão cedo? Dr. Bradley, apresentar-me em Paris significa para mim a coisa mais importante do mundo. Até mais que brincar de esconde-esconde com você. Muito bem, então o que você me diz de uma saideira? Não. Brandy? Champagne? Gin? Vermute com groselha? Senhora, hora do banho. Muito bem, então. Amanhã mandarei minha carruagem. Boa noite. Dr. Bradley. Sim? Não esqueceu de alguma coisa? Sim. Tem razão. Boa noite. Doc. Os exames ficaram para a próxima vez.
irmã. Obrigada por nos espiar. Oh, isso é tão relaxante. Suzu, ligue as borbulhas. Mais água quente, Suzu. Mas, senhora, vou ter que ir até lá embaixo na cozinha. Ah, é? E eu terei que ficar sentada na banheira cheia de água morna até você voltar. Agora vai. Seus cães, viemos por seus despojos. Oh, não, por favor, senhor grande pirata ruim, por favor, não leve os meus despojos. Zuzu? Zuzu, é você? Ei, para com isso! Assim vai estourar a classificação do filme. Achado não é roubado. Onde eu vi isto antes? Oh. Para com isso, você está pingando joias. Não vai ligar para esse velho e pequeno anel. Suzu quer me matar de susto, quase me deixou de cabelo branco. Ensinaram a bater na porta? Me desculpe. Eu não tinha a intenção de assustá-la. Eu sou Lady Roxana. Ah, eu sou a Elvira. Ei, imaginem isto. A dama e a vagabunda. Eu acho que isto é um pedaço do seu pulmão. Ai. Obrigada. Eu só vim pra me desculpar pelo meu terrível comportamento de hoje à tarde. É que eu estava tão surpresa pela sua aparência. É, querida, a maioria das pessoas fica, mas não tem uma razão tão forte assim. Por um momento, eu pensei que a senhora fosse a minha tia Elura, se levantando do túmulo. É, parece que ultimamente estou ouvindo muito isso. Então, Roxana, é verdade que você também tem a maldição? Sim, parece que a tenho. Sério? Bom, mesmo assim você está com uma excelente aparência. O tio Vladimir disse que não há como escapar da maldição da família. Ei, alegre-se, talvez seja como calvície e vai pular uma geração. O tio Vladimir disse que eu estou destinada a ficar dentro destas paredes escuras do castelo pelo resto da minha curta infeliz vida. Tio Vladimir disse, tio Vladimir disse. Sabe, garota, eu não desejo enfiar o meu nariz onde não é da minha conta, mas se eu fosse você, pegaria minha pequena bolsa, esqueceria o que o tio Vladimir disse e caía fora do castelo Helsubus. Oh, se eu pudesse! Por que suas pernas não são reais?
Mas para onde eu iria? O que eu faria? Pela manhã viajaremos a Paris e você poderia ir junto. Não, de fato, o lugar para onde vamos é um tipo de lugar só para adultos. Não. Tudo bem, eu entendo. Ai, tá bom. Você pode vir conosco, mas deixe tudo pronto hoje à noite, porque amanhã sairemos cedinho. Ai, muito obrigada, Elvira. Você é maravilhosa. Boa noite. O que a senhora deseja? Eu só vim para ver se precisam de alguma coisa antes de dormir. Uma xícara de leite, talvez? Sabe, uma xícara de leite morno seria muito bom. Obrigada. Muito bem. A criada vai ordenhar a cabra. Olha, pensando bem, só me mande uma garrafa de uísque e um canudinho. De moer e de bater. Você já sabe que vem dos instrumentos de tortura. Não diga isso. Não. Ai, tá bom. Eu vou me vestir e descer até a masmorra. Não entre. Tem alguém por aí?
Oi. Ah, Roxana, é você? Eu vi uma luz acesa aqui e eu fiquei pensando o que você estaria fazendo aqui embaixo. Ah, Roxana, eu queria te falar sobre... Ah, cuidado, pode estourar na sua mão. Ah, a senhora me assustou. Se está procurando por algo para roubar, não tem muito por aqui, é que eu já verifiquei. Me desculpa, eu precisava limpar a pistola do Lorde Ressus. Senhora, permita que eu me apresente. Que papo esquisito é esse? Estranho. Eu sou o Adrian, o responsável pelo estábulo. Venho aqui em segredo com frequência. Os livros são o meu maior prazer e, como pode ver, o mestre tem uma coleção magnífica. Do quê? De livros? Livros, é... É, eu percebi. Eu tento progredir constantemente. Está dando certo. E posso perguntar quem é a senhora? Ah, eu? Pode me chamar de Elvira. Sabe, uma convidada da casa, bon vivant, eu sou artista extraordinária. Estou aqui só por uma noite. No entanto, muita coisa pode acontecer numa noite. Misericórdia! Está quente aqui, não está? Ah, o seu vestido! Ai, está aqui. Você está bem? O fogo apagou? Ah, querido, o fogo só está começando. Quer dizer, deve ter sido uma faísca que caiu na minha roupa. Não. Não foi acidente. Este não é um lugar saudável para você estar. Credo, não saudável? É, ultimamente tenho me coçado demais. Estou certo que o Lorde Helsubus não tem sido o melhor dos anfitriões. Cara, esse é o maior eufemismo do século XIX. Desde a morte da primeira esposa, ele não é o mesmo. Lastimável. Poderia aliviar muita tensão. É, temo que o coitado esteja entristecido desde o suicídio de Lady Elura. Ela se suicidou? Por que alguém que mora aqui nesse alegre castelo faria isso? O mestre se culpa pela morte dela. Eu culpo a maldição de Ressubus. Oh, coitado de você! Mas eu não tive nada a ver com isso. Ah, não faz mal. Não podem me encontrar aqui. Rápido, atrás das cortinas. É, boa ideia. Pensei ter ouvido vozes. Ah, é. Você e todos dessa casa perturbada. Matei uma aranha. Olá! Alguém poderia me ajudar com as minhas malas? Zuzu? Zuzu! Estou indo! Zuzu, eu lhe pago para quê? Mas, senhora, faz meses que não me paga. Ah, tem razão. Elvira? A senhora precisa de ajuda? Não, eu não preciso de ajuda. Parece que eu preciso de ajuda.
Joga fora esse bolo. Obrigada. Onde está a carruagem que o charlatão prometeu? Ai, senhora, eu tentei avisá-la. O Dr. Bradley está numa emergência. Ah, emergência? E a minha emergência? Ele falou sobre pessoas morrendo por causa de uma praga. Ah, praga uma ova. Eu tenho um show para apresentar em Paris. Ah, e certas pessoas são tão, tão egoístas. Andrew. Eu tenho uma ideia. Vocês duas esperem aqui. Sim, mas para onde vai? Se eu não voltar em uma hora, esperem mais uma hora. O quê? Adrian! Adrian! Me matou de susto. Acho que foi ao contrário, minha querida. Novamente deram um golpe. Quem, os esquilos? Não, ladrões de túmulos que nunca desistem de procurar as joias da família Hellsubos. Ah, pelo amor de Deus, por que não nos deixam em paz? A minha família já não sofreu bastante. Que tipo de demônio é esse que... Esse que profanaria um túmulo pela sua fome ou por simples riqueza? Oh, meu Deus, por quê? Por quê? Por quê? Caia na real. O que você está pretendendo? Um Oscar? Oh, meus olhos. Meus olhos. Ah, minha querida, se importa. Eles estão lá. Oh. Credo. Aqui estão seus óculos, criancinha mimada. Ah, você não entende. Meus olhos são torturados por qualquer luz fraca. Ah, também está de ressaca, é? Não, querida. Eu padeço de sensibilidade ocular aguda. Ah, que pena. Ah, escuta, sabe, o seu amigo Dr. Bradley me deu cano hoje cedo e eu estava pensando se o garoto do estábulo poderia me dar uma carona. Ah, fragilidade. Seu nome é mulher. Eu pensei que fosse o Adrian, por isso estava te seguindo. Eu sabia. Sabia? Não me diga que também é adivinho. Não. Eu ouvi os seus passos, cada um deles e o seu eco. Eco? Eco. Eco. Meu ouvido é super sensível também. Eu ouço tudo, cada choro na noite, o atordoado sussurro das larvas devorando os caixões, o arranhar das garras dos ratos na pedra. Eu ouço tudo isso. Que é isso? O quê? Lá está ele. É verdade? Como é o som dele? É como... Quem sabe é um animal, lobos, atraídos pelo cheiro de peixe podre. Oh, lobos? Não é melhor voltarmos para... Elura Hellsubos, amada esposa. A sepultura da minha querida esposa. Ela faleceu faz 10 anos. O aniversário da morte dela é... Elura, tão bonita, tão jovem, tão cheia de vida. Mas quando a carregava pelos porões do castelo Hellsubos no dia do nosso casamento, uma estranha sombra caiu sobre ela. Ah!
Logo depois de ir para sua cama, ela não dormia e nem se alimentava. Eu tentei tudo para alegrá-la. Todas as noites, Ilura vagava pelos corredores do Castelo Helsubos, ouvindo as vozes amaldiçoadas das almas dementes vindas de dentro das paredes sangrentas. Eu recei para poder resgatá-la deste pesadelo infernal. Mas com a ajuda dos poderes corrompidos de diabólica esperteza, eu fui iludido. Então, uma noite, esses demoníacos impostores de destruição suicida impuseram seus venenosos e corrosivos desejos sobre a doce, imaculada, inocente e graciosa criança e ordenaram-lhe para subir ao topo da torre. E de lá, ela pulou. Ficamos casados por quase um ano. Bom, você sabe, 50% dos casamentos terminam em divórcio, então, de qualquer forma, não teria dado certo. Você tá bem? É você. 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 Eu o quê? Ilura. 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 Não, Elvira. Oh, eu enviarei você de volta para o inferno. Você é muito esperto. O que aconteceu? Você não se lembra? Não, não me lembro. Acho que perdi a consciência. Você tropeçou. Sabe, eu sou um pouco medrosa com relação a lobos. O que acha de voltarmos pro castelo, tá legal? Sim, boa ideia. Bem, muito obrigado, querida. Acho que agora eu vou subir para descansar um pouco. Sim. Um pouquinho só. Tá certo. Faça isso. E enquanto você descansa, vou pegar um saco de gelo. Sim. Tá? Parada aí. Ah, cozido de carneiro. Nossa, cara, alguém tem a mão pesada para pimenta. Esse aí é o pinico do meu marido, senhora. Perturbador, sim, mas perfeitamente inofensivo. Eu lhe asseguro. Ah, sim, sem problema. Eu sou da Califórnia. Bom, como eu dizia, estava na vila limpando as feridas purulentas da vagina de uma pobre mulher. E eu lhe disse, senhora, acho que você tem a praga. E ela disse, oh, não, não, senhora, eu não tenho a praga. E nesse exato momento a orelha dela caiu. Um pão. Olha, eu posso lhe garantir que isso foi muito divertido.
Bradley, você sempre tem as histórias mais incríveis. Parece delicioso. É cruel. É, certamente é cruel. Na verdade, eu estava faminta mesmo. Não, senhora. Mingau para nós é cruel. Para mim, não. Eu estou sem fome. Eu temo que o clã Hellsubus come só o purê mais branco possível. Usa só a roupa mais suave e tolera somente a luz mais fraca. Veja. Meu marido e Roxana sofrem igualmente de um tipo peculiar de enfermidade. De onde eu venho, isso se chama hipocondria. Como? Ah, eu falei que deve ser tudo da cabeça deles. Exatamente. E quando alguma coisa está na mente de uma pessoa, é mais real, mais forte que qualquer simples doença física. Ah, tá, como se eu tivesse alguma coisa na cabeça. Bom, poderemos então conferir. O que sabe sobre hipnose? É um monte de besteira. Uma vez eu fiz um show com o Ivan, terrível. Ele tentou me hipnotizar e me fazer latir como um cão. E deu certo? Bom, quando tinha terminado, era ele quem estava sentado e latindo. Elvira, posso lhe garantir, os poderes do hipnotismo são muito reais. Deixa eu demonstrar. Olhe dentro dos meus olhos. Confie em mim, eu sou um doutor. Queria ganhar uma moeda cada vez que ouço essa frase. Agora abra sua mente para mim. Suas mãos estão se derretendo nas minhas. Logo suas mãos serão parte das minhas. Sim, mas tome cuidado com as unhas, tá? Feche os olhos. Você tentará. Tentará, mas não poderá. Logo tentará. Tentará agora, mas não poderá. Você não pode movê-las. Pode esperar um pouquinho que eu estou tentando dormir. Ela está hipnotizada? Não, eu não estou hipnotizada. Elvira, você é uma garotinha muito feliz, muito jovem e muito feliz. Muito, muito feliz. Está tudo brilhante e com borboletas. São maravilhosas de se ver. Veja-as. Está vendo? Eu adoro borboletas, muito mesmo. Ah, olha só, Elvira, tem uma flor. Pegue-a, Elvira. Quase pode tocá-la. Pegue-a. Ah, uma abelha picou você. Ai! Ai! Não, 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 não. Elvira, sem medo. Não há motivos para chorar. Não chore por mim. Chore por Vladimir. Eu vim para ter minha vingança. Oh, quem apagou as luzes? Tá vendo? Ele disse que o hipnotismo era um monte de besteiras. Ai! Creio que eu estou me sentindo um pouco instável. Falando de instável ou imprestável, onde está o Lorde Louco? Então, com praga ou sem praga, você me levará amanhã, certo? Com toda certeza. Eu lhe garanto, Elvira, que você não passará outra noite no castelo Hellsubus. Feliz aniversário, Elura. Coitado, teve um dia duríssimo. É, coitado do Vladimir.
Acho que nunca o vi tão mal-humorado assim. Quem não estaria com essa música fúnebre? Mexa-se, querida. Vamos ver se podemos botar esse astral pra cima. Many years ago, when I was so small, I slipped into a music hall. How was I to know? Curiosity would cost me my virginity. In a single night, I learned all the facts about the birds and bees and tit for tat. I remember 7 Turkish acrobats who taught me on a natural act. Vamos! I was asked to play with the entire band. I had them all right in my hand. The pianist confessed to me there was a horse in his family tree. A contortionist seemed to get his kicks, forcing little me into the Chinese whip. Girlfriend, the trained dogs were quite a treat. They thought moi was a bitch in heat. The marriage that I've been tied down. By the way, the jugglers were living dolls, and they taught me how to juggle all their balls. I learned how to expose my belly air, show my legs and bam, get them in the air. Yes, I often stop thinking to recall. Life is like a music hall. Aplausos. Você viu quem? Eu vi. Eu vi. Ninguém. Não, ninguém. Acho que estava sonhando. O quê? O quê? O quê? O quê? Fora daqui. Todos vocês. Todos vocês. Fora daqui. Fora. Fora. Au! O que aconteceu comigo? Ah, você tropeçou de novo. Tem que se afastar do absinto. Obrigado. Esse anel. Onde arranjou esse anel? Ah, essa velharia? Eu encontrei no meu quarto. Era da Elura. O anel de casamento. Você o pegou.
Xii, acalme-se, por favor. Toma, pode levar. Isso é muito cafona mesmo. Não. Afaste-o de mim. Afaste-o de mim. Dá pra se decidir? Elura usava este anel quando... Eu a enterrei. Ai, credo. Nem pense nisso. Levanta. É verdade? Então é verdade? Ela está viva? Vladimir, você sabe muito bem que isso não é possível. Bom, então só existe uma maneira de saber. Oh, espera! Deixe-me ajudá-lo com isso. Prontinho, tudo brilhando. Eu faço o resto mais tarde. Quase pronto. Oh, meu Deus. É verdade. Ela está viva. Menina, você está me deixando nervosa. Oh, céus. Sem batimento. Ah. Espelho. Sem respiração também. Creio que ela esteja bem... morta. Bem, pelo menos poderemos usar esse caixão. Pobre Roxana. Finalmente ela encontrou a paz. Para um membro da linhagem Helsubus, até a morte pode não trazer paz. Oh! Se ao menos fosse eu e não ela. Sim. Isso se fosse você. Sim. Se fosse... O que disse? Sim. Se... Vladimir, você tem que fechar esse caixão tão cedo? Sim, vocês não brincam em serviço, não é? Esse corpo nem está frio ainda? É chegada a hora de Roxana juntar-se ao resto do clã Helsubus. Vamos. Por quê? Por quê? Por quê? Ela era tão jovem, tão... jovem? Roxana, a conheci muito pouco. Ela era uma boa menina. Ela nunca feriu ninguém. Está com os anjos agora, querida. Ai, gente, eu não sei vocês, mas eu preciso de um drink.
Qual? Adrian? Esse é um tremendo martelo que está balançando. Ah, Elvira. Estava ferrando os cavalos para sua viagem de amanhã. É? Bom, eu pensei em trazer-lhe algo para se lembrar de mim. Um livro? Ah, Elvira, você é tão generosa quanto bonita. Kama Sutra. Sim. Você já leu esse livro? Eu acho que não. Ah, que pena. Eu espero que não seja muito complicado. É, mas não se preocupe com isso. A maioria são ilustrações. Veja, deixa eu lhe mostrar o primeiro capítulo. Eu acho que não entendi. Ah, continue lendo. Zuzu, é você? O que você tá pensando? Que você é um periquito? Ai. Ai,
Zuzu, você não vai acreditar no sonho que eu tive. Eu acho que a Ilura está enterrada viva num lugar por aqui. Eu acho que eu sei quem foi que... Como veio parar aqui? Esta masmorra está fechada há centenas de anos. Ah, é, tá. E imagino que você nunca esteve aqui. Senhora, devo dizer que nunca pisei neste lugar. Posso jurar. Escuta só, pequeno paranoico. Eu não disse que você fez, eu só falei que você é a única pessoa que tem a chave. Foi nessa imunda masmorra que o meu bisavô, Lord Lucien Helsumus, cometeu indescritíveis atos de tortura. Tá, quer dizer, me açoite, querida, me açoite. Você entendeu bem, sim. Credo. Ai, meu Deus! É isso! É a parede! É a parede que eu vi no sonho! Do que está falando, minha querida? Não foi um sonho. Aconteceu mesmo. A Ilura não se matou. Você a matou! Eu tinha que matar Ilura. Não percebe? Você ia me deixar. Deixar esse castelo. Ninguém dos Helsumus pode sair daqui. Como eu tinha dito a Roxana. Quer dizer que a Roxana estava... Sim. Estava para ser enterrada viva. Essa é uma outra desafortunada feição da família Helsumus. Catalepsia. Medo de gatas? Não, é uma condição que se assemelha muito com a aparência da morte. Ah, você quer dizer que ela foi uma inocente? Sim. Uma... Sim, temo que o enterro de pessoas vivas seja outra feição da família Helsumus. Agora está na hora de mandá-la de volta para o lugar de onde veio, para o inferno. Coração sombrio para alimentar os urubus. Será que esse cara não aprende nunca? Lá está ele, bonito como um quadro. Isso é divertido, não é, querido? Sua primeira esposa é Lura, uma adúltera. Seu irmão, Nikolai, um adúltero. Sua segunda mulher, uma adúltera. Seu confiável doutor e amigo, um adúltero. Lads! Nada. Dessa vez ele está completamente fora. Conseguimos. Veja só o patético efeminado. Ele estaria melhor morto. É, mas não estaríamos, querida. E agora que ele perdeu os parafusos, você e eu temos controle total da fortuna da família Helsumus. E ninguém poderá questionar a necessidade dos constantes cuidados de seu médico de confiança. Com a ajuda de sua fiel esposa, é claro. Eu espero que ele tenha aprendido a lição. Nunca assine um acordo pré-nupcial. Elvira! Oh. Que bom que se juntou a nós. Olá! Eu estava indo, então a gente se vê depois. Não.
Não vai não, minha querida. Oh, não. Não vá ainda, Elvira. A festa só está começando. Estou sempre a seu favor. Sua carruagem está aguardando. Elvira! Deve estar lá em cima. Isso é ótimo, não é? Olhe para o tamanho dessa cremalheira. Elvira, a visão de ver você sofrendo é especialmente estimulante. Cuidado, Bradley, ou será o próximo. Eu juro a vocês que eu não ouvi nada. Ai! É sobre você e o doutor terem um caso. Ah! E vocês tentando enlouquecer o Vladimir para roubar as joias da família. Ah! Ah! Nicolai! Vladimir, meu velho, como você está? Devo admitir que você está melhor. Agradeço, querido irmão. Isso é muito gentil. Querido irmão, Vladimir, o que você quer dizer com isso? Mas... era você. Sempre, não. Sempre você. Não. Primeiro você roubou os meus brinquedos, depois nossa queridíssima mãe. E finalmente, minha querida Elura, você deve morrer. Deve morrer. Morrer. E quanto a você, você também, Elura, sofrerá pela sua infidelidade. Mas, marido, eu não sou Elura, sou Emma. Antes do fim desse dia, você me pedirá para libertá-la de um inferno inimaginável para o qual está para ser enviada. Morra, morra em agonia, Elura. Essa Emma é tão brincalhona. Me desculpe, minha querida vagabunda adúltera. Ei, não me chame de querida. Deixe-me libertá-la do seu cativeiro. Isso seria ótimo, porque eu realmente não estou gostando disso. Não, pro outro lado, pro outro lado, pro outro lado. Ups. Por favor. Me perdoe, minha querida, mas velhos hábitos persistem. Sim. Elvira. Elvira, é o seu machão do estábulo. Está na hora de ir para a estação de trem. Então, você sabe onde está Elura? Você sabe? Quer que eu lhe diga onde está Elura? Você poderia parar com essa de Elura? A Elura está morta. Eu sou a Elvira. Lembrou agora? A vida é como um teatro de revista! Prepare-se para entrar no inferno, Elura. O mundo subterrâneo, a moradia dos mortos, a vigília infernal, o lugar de tormentos. Pandemônio, abandono, esse lugar de imenso fundo que é realmente quente. Caraca!
Tá bom, já entendi, já entendi. Credo, que pessoa mais repetitiva. Jamais me interrompa quando estou interpretando um personagem. Elvira, onde você está? Adrian! Socorro, estou aqui dentro, na masmorra! Oh, minha querida Elora, neste lugar, ninguém poderá ouvi-la gritar. Elvira! Elvira! Deixe-me lhe apresentar a sua última diversão. O poço e o pêndulo. Você que nunca escapará de mim, Vladimir! Não! Meus olhos! Meus olhos! Eu nunca tinha visto uma família tão esquisita. Meus olhos! Meus olhos! Minha cabeça, Elora. Elvira! Adrian! Você chegou tarde demais! De novo. Não se preocupe. Agora estamos salvos. Ah, sim, quase me esqueço. É sua criada, Zuzu. O que vamos fazer? Aqui. Fique calma. Temos tudo sob controle. Johnny. Me dê sua mão. Vamos.
Isso. Vamos. Vamos, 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 depressa. Me esperem. Depressa. Me esperem por mim. Venham, depressa. Emma? Bradley! Não dá tempo, tenho que escolher. É você ou as joias da família. Se algum dia eu conseguir sair daqui, eu vou matar você! Certo, eu escolho as joias. Maldito seja, Bradley! Maldito! Esperem, esperem! Vamos, rápido! Vem! Rápido! Vamos! Ah, meu Deus! É a Emma! Ela ainda está viva! Eu tenho que voltar! Não, não! Você não pode voltar lá! Você está louco! Elvira, você não entende! Eu sou o irmão bastardo da Emma! Não! Não! Até já! Volte aqui, seu bastardo maluco! Eu vou conseguir. Ai, fala a boca. Ai. Emma! Muito obrigada, Elvira. Ai, meu Deus! Isso é incrível! O que? Que o espírito de Lura finalmente esteja livre, senhora? Não, que podemos pagar por esses efeitos especiais tão legais! Me lembre de nunca mais pegar uma carona numa carruagem desconhecida. Veja! Senhoras, posso lhes oferecer uma carona? Uau! Vamos começar tudo de novo? Bom, de qualquer modo, tivemos sorte de sair de lá viva. Sim, sim, se não fosse por Elvira, eu estaria espremida como um crepe francês. É. Onde você disse mesmo que estava o castelo? Lá nos Montes Cárpatos. Sim, o castelo Helsubos. Já ouviu falar dele? Vocês não poderiam ter visitado o castelo. Senhor!
senhora acha que eu não sei onde passei o pior fim de semana de toda a minha vida? O castelo Hellsubus foi destruído há mais de 100 anos, não sabiam? Neste sábado, essa zorra.